tivemos a informação de um produtor rural que os seus animais vieram a morrer, falecer com sintomas da raiva. Imediatamente nós acionamos a defesa agropecuária e já recebemos o laudo do exame que foi feito, deu negativo, não foi raiva, mas mesmo assim ele veio hoje aqui para a gente poder mostrar onde foram esses animais que foram encontrados mortos, para ele fazer uma varredura no local para saber se existe um morcego que poderia ter atacado esses animais, né, Tiago? Perto do caso da mortalidade, a gente tem abrigos cadastrados dentro do estado de São Paulo. A cabeceira da ponte da represa aqui é um dos abrigos, foi localizado o morcego há tempos atrás, a gente sempre passa a fazer uma revisão. Mas dessa ponte que foi encontrado o morcego hoje, que a captura foi feita, é macho, né? Estamos aqui na distância de uns 5 km do caso da mortalidade, né? Mas viemos aqui fazer essa revisão. Tem outra ponte também que a gente vai dar uma olhadinha. O pessoal que teve contato com esse animal que veio falecer, eles já foram vacinados lá no posto de saúde Nazaré no mesmo dia que eles nos procuraram. E para tranquilizar ele também, todo mundo, deu negativo o caso. Mas mesmo assim, você que só tiver alguma na sua propriedade, esse mesmo caso acontecendo, procure a gente no Departamento de Agricultura para a gente possa ter o controle sobre isso. A gente sempre pede para o produtor rural manter a vacinação de raiva do rebanho sempre em dia, uma vez ou duas ao ano. Vacinou aquele animal, de 25 a 30 dias fazer um reforço naquele animal que você sabe que nunca foi vacinado, né? Para que ele esteja protegido do vírus da raiva. E se localizar abrigos de morcegos hematófagos, casa abandonada, gruta, caverna, oco de árvore, cabeceira da ponte, nos informar também que a gente marca um dia, vocês levam até o local, a gente mapeia, se for o morcego hematófago, a gente faz o controle dele. Beleza?